Este ano temos apenas 10 nacionalidades, mas com um conjunto de 38 alunos estrangeiros em 89, o que significa 43% de alunos estrangeiros. Temos China, Paquistão, Bangladesh, Nepal, Roménia, França, Índia, Guiné-Bissau, Brasil e uma outra que me está a falhar neste momento, além dos portugueses. As crianças convivem muito bem com esta realidade. Primeiro, são muitos. Depois, as crianças que convivem estão habituadas, já vêm um bocadinho desde o Jardim de Infância da Pena, que é aqui ao nosso lado e, portanto, que tem esta textura e tessitura social, e já são colegas daí. Outros vêm, integram a escola pela primeira vez este ano letivo, em situações de quarto ano de escolaridade, sem falar português, o que é muito difícil. Nós temos dois alunos do Bangladesh que entraram em setembro sem falar português, uma de Nepal sem falar português, uma de França sem falar português. Neste momento, já conseguem dizer algumas frases, já se conseguem fazer entender em alguns pedidos básicos de querer ir à casa de banho, de o que é que tem que trabalhar, como te chamas, onde moras, já conseguem dizer e identificar isso, que é importante até para a segurança deles e nossa. Conseguem dizer alguns números de telefone. Conseguem saber, quando perguntamos como se chama o teu pai, a tua mãe e tu onde nasceste? A grande vantagem desta escola é o tamanho, porque é uma estrutura muito pequena, tem poucas turmas e, além disso, as crianças que começaram no primeiro ano, mais de 80% ficam no segundo, no terceiro, no quarto e então se conhecem, e quem chega depois é rapidamente integrado e então acho que e o pessoal também é muito bom, as pessoas que enquadram são boas e são suficientes. Isto permite que essa multiplicidade de origem seja positiva. Sempre que há qualquer coisa que não compreendem os coleguinhas, a Madalena também ajuda. Portanto, não vai traduzir, digamos, mas se há qualquer coisa, ela ajuda, tanto de um lado como do outro. E a professora faz mesmo por os distribuir de forma que possam todos eles aprender e ajudar o mais possível. E ela faz muito um trabalho com eles que é fantástico, que é... temos um menino desta nacionalidade, vamos ver como é que eles vivem naquele lado do mundo, como é que eles se vestem, como é que são os costumes deles. Aqui também respeitam isso, quer na cantina, quer nas formas religiosas de estar no dia-a-dia. Portanto, há esse trabalho de, ok, temos aqui estes meninos com estas características, vamos conhecê-los também. Lisboa é muito diferente do sítio onde ela vivia? Perguntei-lhe lá. Est-ce que c'est très différent Lisbonne de l'endroit où avant tu vivais à Paris? Sim. Qual é que é a grande diferença? Será que é a grande diferença? A diferença que tu peux remarquer, c'est que à Paris, il y a des trottoirs en béton, et ici, c'est des pavés. Des pavés? Des pavés, les carreaux, sur le sol. Oui. É a diferença das estradas. Das casas? Sim. Não, das estradas, os passeios. Ah, ok. E as pessoas são diferentes? Les personnes sont différentes. Mais sympathiques ou moins sympathiques? Plus sympa ou moins sympa? Un peu plus sympa. Un peu moins sympathiques. Et gostes de estar nesta escola? Eu também acho que não posso me contactar. E consegues perceber a matéria? É bom só amanhã, mas é... É? É? Sim. Com a ajuda de quem? Caixa de tia. Quê? Caixa de tia, bom só amanhã, é? Sim. E tu gostas de fazer isso?
Não te importas? Não. Não? A escola tem uma multiplicidade de projetos. O projeto do Movimento Português de Educação pela Arte, Moveia. Fizemos agora a candidatura no Fazer Acontecer, da Câmara Municipal de Lisboa. Anteriormente, nos dois anos anteriores, também já trabalhámos com uma candidatura ao Ramel, e que é ótimo, porque é a dinâmica da escola parte das artes, ou das ciências, ou da horta pedagógica, ou das atividades de educação física, da natação, do xadrez, do bloco de jogos, e portanto todas estas dinâmicas são circunscritas a um trabalho mais específico depois do português, da aquisição do português, para depois se poder trabalhar as áreas associadas à matemática, ao estudo do meio, à história, e portanto é esta agregação através das artes. A multiculturalidade é sinal de riqueza, e é sinal de compreensão, e é sinal de abertura ao outro, e é sinal de que as barreiras têm que ser desconstruídas.